Hoje, sejam bem-vindos a mais um dia da quinta semana de metodologia e produção científica da Sistema de Bibliotecas da UFC. Nós gostaríamos de agradecer, primeiramente, ao Felipe Ferreira, diretor do Sistema de Bibliotecas, pelo apoio ao evento, ao Rodrigo Bonet, CEO da YourStream, nossa plataforma web de audiodescrição, e ao ITI, Instituto de Tradução e Interpretação. Agradecemos também a todos os nossos palestrantes e a você que está nos acompanhando nessa semana. Eu sou Camila Moraes, sou bibliotecária da UFC, trabalho na biblioteca da Faculdade de Direito. A você que está nos acompanhando ao longo dessa semana, nosso muito obrigado. E para quem perdeu alguma palestra ou né, está começando a assistir hoje, nos acompanhar hoje, não se preocupe, porque todas as palestras anteriores estão salvas na playlist do canal Pluri Saberes no YouTube. Ontem nós tivemos dicas de redação científica com o professor Gilson Volpato, o método quadripolar e sua aplicação na pesquisa acadêmica com o professor Marcos Antônio Martins Lima, e com a colaboração do nosso colega bibliotecário do sistema, Kleber Lima, nós tivemos a palestra Roteiro de escolhas de periódicos para publicação. Hoje à tarde, nós vamos ter a professora doutora Thais Galvão, falando sobre a revisão sistemática e suas aplicações. A professora Diana Fortier, com Publish or Perish, Publique em inglês ou Pereça em português. E, por fim, encerrando o dia, nós teremos a professora doutora Maria das Dores Nogueira, com a palestra O Ensino da Produção de Textos Acadêmicos à Luz da Análise do Discurso. Vamos ter agora uma breve fala do representante discente que vem nos acompanhando essa semana, o jornalista Bruno Balacó, do Programa de Pós-Graduação em Comunicação aqui da UFC. Boa tarde. Muito boa tarde, Camila. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando ao vivo e que vão assistir essa live aqui depois, vai ficar aqui no YouTube da ABCH. Queria agradecer e saudar todos e agradecer especialmente ao Ed Vander pelo convite em estar representando aqui o corpo discente. Eu que sou mestrando em comunicação aqui do programa de pós-graduação em comunicação, pesquisador de rádio e mídias sonoras e assim como o Ed Vander também me aventuro pelo universo dos podcasts. Ele faz o Pluri Saberes e eu faço o podcast Papo Com. Eu queria rapidamente dar uma fala aqui para destacar a importância desse evento e dizer que é a segunda vez que eu participo da Semana de Metodologia e Produção Científica. Ano passado estive presencialmente aí no auditório da Faculdade de Educação, acompanhando o SMPC, e foi muito legal acompanhar o evento, que tem uma história até curiosa que eu queria falar rapidamente sobre ela. Na época, o evento era tarde, um dos dias à tarde. A gente estava fazendo uma disciplina lá no programa de Ciência da Informação, chamada Análise da Interação em Ambientes Virtuais. Ia ter aula de 2 a 6. E como era uma turma pequena, de 5 alunos, a gente se reuniu, a gente sabia da existência desse evento, né, da Semana de Metodologia e Produção Científica, considerou que ia ser muito importante estar ali e ficou meio que dividido, porque a gente tinha aula e ao mesmo tempo tinha um evento e tinha palestras super interessantes. E aí nós, os 5 alunos, nos reunimos e conversamos com a professora pedindo a liberação para que a aula daquele dia fosse a ida para o evento. E como nós estamos ali no Benfica, foi só atravessar a rua e até ali o auditório da Faced. Então foi bacana acompanhar o evento ano passado, porque a gente fez a nossa aula de campo dentro da SMPC, né? Foi muito legal isso. A gente levou os 5 alunos para lá e depois demos um feedback para a professora na aula seguinte, que valeu muito a pena ter transferido a aula de sala de aula para o auditório. Porque tivemos uma tarde de aprendizado muito bacana. Eu lembro bem que nós assistimos à palestra de elaboração de projetos de pesquisa com o professor Messias Dieb, e curiosamente, um ano depois, estava eu aqui anteontem, aqui no caso na terça-feira, acompanhando novamente o professor Messias Dieb na palestra dele, Dicas para a Elaboração de um Projeto de Pesquisa. E esse evento, o SMPC, está sendo fundamental para a gente, nesse momento de pandemia, seguir conectado com a universidade de forma remota, cada um nas suas casas, e tem sido muito importante, porque esse evento ele trabalha com 2 pilares para todos nós que trabalhamos na universidade, que executamos pesquisas, que estudamos, porque a metodologia é a base de tudo, a nossa bússola, o caminho que a gente vai percorrer todo, ele tem como a base a metodologia. Então, toda a discussão necessária para a gente é muito relevante enquanto pesquisador.
E a produção científica é justamente o resultado final daquilo que a gente faz. Os podcasts, que já é um trabalho de divulgação científica, os nossos artigos publicados em periódicos, em anais de congressos, e o nosso produto final. No meu caso, em breve, estarei apresentando minha dissertação de mestrado, futuramente aí, tese de doutorado, enfim, outros trabalhos, mas eu só queria, mais uma vez aqui, enaltecer a presença de eventos como esse, que para mim são muito especiais. Inclusive, ainda guardo hoje o folhetinho do evento do ano passado, estou com a pastinha ali, todas as observações, e agora, nesse momento, vou aqui passar para a condição aqui de espectador desse debate hoje à tarde, já que nós teremos aí um momento muito bacana com a professora Thaís Galvão para falar sobre revisão sistemática. Eu me despeço por aqui, desejando a todos um ótimo evento, e vou aqui ficar na plateia acompanhando a palestra da professora Thaís. Boa tarde. Boa tarde. Obrigada, Bruno. Gente, esse é o nosso objetivo, é fazer com que vocês utilizem esse conhecimento, né, na vida de vocês, publicando, melhorando os trabalhos de vocês e crescendo, né, crescendo, tanto crescem vocês, quanto cresce também a universidade, tirando essas dúvidas metodológicas, né, dos caminhos metodológicos, aspectos metodológicos relacionados à pesquisa acadêmica. Eu gostaria de chamar, então, a Juliana, que vai ser a mediadora hoje da Juliana Lima, da BCH, que vai ser nossa mediadora nas palestras. Boa tarde, Juliana. Boa tarde, Camila. Boa tarde a todos e todas. Muito obrigada, Camila, pelo seu depoimento inicial. Muito obrigada também, Bruno Balacó. Fiquei emocionada de ouvir essas palavras. Realmente, torna ainda mais gratificante o trabalho todo que a comissão inteira tem para organizar esse evento todo ano. Então, iniciando aqui os trabalhos, eu gostaria de dizer que sejam todos muito bem-vindos ao quarto dia da Semana de Metodologia e Produção Científica. Eu sou a Juliana Lima, orgulhosamente bibliotecária da Biblioteca de Ciências Humanas da UFC, e serei a mediadora da primeira palestra desta tarde. Então, hoje, nós recebemos a professora Thaís Galvão, que irá ministrar a palestra Revisão Sistemática e suas aplicações. Estimada professora Thaís, seja muito bem-vinda. Para nós é uma grande alegria e honra recebê-la aqui no canal Plurisaberes e contar com a sua participação ilustre na nossa SMPC, a Semana de Metodologia e Produção Científica. Antes de começarmos os trabalhos, eu peço licença para dar alguns avisos. Um lembrete, né, o primeiro do dia... Não é necessário se inscrever para participar da Semana de Metodologia e Produção Científica. Basta assistir às transmissões aqui do canal Plurisaberes, ou então, quem estiver acompanhando pelo Facebook e Twitter, tá? Basta assistir essa transmissão ao vivo e preencher o formulário de check-in e avaliação disponibilizado no chat para quem está assistindo no YouTube, ou no espaço dos comentários para quem está assistindo pelo Facebook e Twitter. Isso durante cada palestra. Então, durante cada palestra, vocês devem preencher esse formulário que a gente disponibiliza durante as palestras que estão acontecendo. A carga horária do certificado para cada palestra é de 2 horas. E sobre o envio desses certificados e todos os materiais divulgados durante a semana, nós iremos encaminhar para o e-mail de vocês até o final da segunda semana de outubro, ok? Também recomendamos fortemente que, ao publicar sobre o evento nas suas redes sociais e internet, usem a hashtag SMPC2020. Vamos colaborar com o engajamento do evento. E informamos também que está disponível o recurso de audiodescrição chamado YourStream, e esse recurso para acessibilidade é uma plataforma web que, através da qual é feita a descrição das imagens em palavras, para que as pessoas que têm deficiência visual possam ter acesso à informação imagética contida na tela ou nos slides dos palestrantes, por exemplo, e assim ter uma melhor experiência informacional e de apreensão de conteúdo. Então, para ter acesso ao YourStream, também não é preciso instalar nenhum aplicativo, basta acessar o link que nós iremos disponibilizar no chat ou no campo dos comentários e também na descrição do vídeo. E, por fim, os nossos mais sinceros agradecimentos ao diretor do Sistema de Bibliotecas, o Felipe Ferreira, a todos os palestrantes que estão participando da SMPC,
ao Rodrigo Bonet, CEO da YoStream, ao Instituto de Tradução e Interpretação, o ITI, ao Gilson Volpato e ao Instituto Gilson Volpato de Educação Científica, o IGVEC. Agradecemos também à Secretaria de Acessibilidade e às intérpretes desta tarde, a Glauciane Rodrigues e a Isabelle Viana. E também, nunca é tarde para a gente corrigir uma injustiça e agradecer às nossas artistas, artista e designer Isabel Lima, pela criação das artes de divulgação do evento, e a nossa amada Kaline Yasmin, por também ter ajudado aí, trabalhar na criação e conceito das artes juntamente com a Isabel. Gostaria de agradecer imensamente ao Luan dos Santos Mendes, também um grande artista e designer, criador das artes de divulgação das lives do canal Puro Saberes, no YouTube, e também no Instagram, e discente do curso de fisioterapia da UFC. Né? O Luan, meu querido, essa palestra de hoje sobre revisão sistemática é dedicada a você. Agradecemos ainda a todos os integrantes da comissão organizadora da Semana de Metodologia e Produção Científica, e a equipe de bolsistas e estagiários que estão engajados na participação deste evento. Agradecemos as coordenações e secretarias de curso, que sempre nos ajudam a divulgar o evento para a comunidade acadêmica interna e também para os docentes. Agradecemos também aos docentes que apoiam e firmam parcerias tão especiais com as bibliotecas. Agradecemos ao professor Gildemir Silva pela excelente sugestão de tema para uma das palestras que vai ocorrer amanhã, sobre o método PROCNOL-C, palestra que essa palestra ocorre amanhã, então fiquem atentos. E agradecimentos mais do que especiais a vocês que participam da Semana de Metodologia e Produção Científica, alguns desde a primeira edição, alguns do ano passado, como é o caso do Bruno Balacó, que deu seu depoimento aqui hoje, e aos queridos Marcelo Camelo e Misael Torres, a quem devemos muito por seus comentários e sugestões valiosas. E tantas outras pessoas que ajudam a fazer esse evento, que é de vocês e é para vocês. Então, eu declaro encerrados os agradecimentos, passo para a apresentação do currículo da palestrante, a professora Thais Galvão. Professora Thais Freire Galvão é professora da Faculdade de Ciências Farmacêuticas da Universidade Estadual de Campinas. Ela é graduada em farmácia pela Universidade Federal do Amazonas, mestre em Efetividade em Saúde Baseada em Evidências pela Universidade Federal de São Paulo e doutora em Ciências da Saúde pela Universidade de Brasília, com estágio sanduíche no Departamento de Epidemiologia na Universidade de Columbia University, Mailman School of Public Health, em Nova York, nos Estados Unidos. Tem experiência nas áreas de epidemiologia e revisões sistemáticas da literatura. Ela também atua principalmente nos seguintes temas: avaliação de tecnologias em saúde, prevalência de doenças e fatores de risco. E a professora Thais Galvão, para quem não sabe, ela também ministra cursos na plataforma Coursera sobre saúde baseada em evidências e revisão sistemática e meta-análise. Inclusive, eu recomendo fortemente esses cursos. Eu até já me matriculei, tenho que terminar o meu. Então, agora, passo a palavra para a professora Thais. Professora, seja muito bem-vinda, o momento é todo seu, e eu tenho certeza que será uma excelente palestra. Após a sua fala, eu retornarei com as perguntas dos participantes para que você possa respondê-las. Perfeito, muito obrigada pela apresentação, Juliana, também pelo convite. Bom, eu tenho uma apresentação para compartilhar, não sei se já está aparecendo para vocês, já, né? Deixa eu, então, colocar na tela cheia. Ups. Bom, então, a gente vai conversar sobre revisões sistemáticas e suas aplicações. Se tiver tendo alguma dificuldade em enxergar o slide, eu pediria que me avisassem, porque aqui eu não estou vendo chat, nada disso. Então, me avisem por áudio, tá bom? Bom, então, como a Juliana mencionou, a gente tem esse curso, Revisão Sistemática, que está na plataforma Coursera, um curso gratuito, aberto, disponível, pode ser feito em qualquer horário, tem um aplicativo de celular também, da plataforma, e, enfim, o curso tem duração aí de 6 semanas, mas pode ser modulado conforme a sua disponibilidade de tempo, pode ser reagendado também, então é bastante flexível,
E eu recomendo quem está interessado na área a procurar esse conhecimento que está disponível na plataforma Coursera. Primeiramente, vamos definir o que seria uma revisão sistemática, né? Então, a gente está com esse evento que eu quero parabenizar o sistema de bibliotecas da UFC, enfim, as bibliotecárias, né? Por essa iniciativa, enfim. Então, o trabalho de revisão sem bibliotecária, ele não acontece, né? E eu vou me permitir falar bibliotecária, né? Porque 99% o são, e os homens não vão ficar chateados com isso, né? Com utilização do feminino, por essa predominância realmente das mulheres na área de biblioteconomia, o que só mostra que é um trabalho meticuloso, um trabalho de cuidado, que realmente o feminino é que lidera, né, e domina. Bom, então, a revisão sistemática é uma síntese da literatura que vai ter uma pergunta estruturada, vai seguir métodos sistemáticos, e ela pode ou não ter uma síntese estatística que a gente chama de meta-análise. Se a gente quer fazer uma revisão sobre tudo de um assunto, né, então a gente começa, né, ou então as bibliotecárias estão acostumadas a chegar alunos, pós-graduandos na biblioteca e pedindo que elas resolvam um problema, enfim. Então, sem uma organização, sem sabermos o que, que a gente quer estruturar as nossas ideias, a gente vai começar ali olhando um mundo de informações e vai terminar desse jeito, desestimulado, né? Mais ou menos quando a gente chega ali, busca uma coisa no Google e a gente já está lá na terceira página e não conseguiu encontrar. Tem alguma coisa errada, né? Então, encontrou muita coisa e não vai se dar o trabalho de ver as últimas páginas, né? Os primeiros resultados são os mais importantes. Só que em ciência, a gente não pode ficar só com os primeiros resultados. A gente tem que garantir que fez a totalidade, né? Que pegou tudo. Então, perdão, como que a gente resolveria isso, né? Então, eu tenho essa minha pergunta, essa dúvida, eu tenho a totalidade ali das publicações, e o que eu preciso fazer é separar em perguntas menores, né, em perguntas específicas, para que eu consiga responder essa minha dúvida, né? E aí, então, né, quais seriam as vantagens, né, de se fazer uma pesquisa de revisão sistemática, né? Ela é uma pesquisa de baixo custo, é uma pesquisa factível de ser realizada e publicada em curto espaço de tempo. Ela geralmente tem poucos pesquisadores envolvidos. Ela é publicável em revistas de alto fator de impacto e ela é considerada como pesquisa original, né, modalidade original pela maioria das revistas clínicas, né, conforme esse levantamento. Enquanto, então, que nós deveríamos fazer revisões sistemáticas da literatura? Em primeiro lugar, quando há uma dúvida clínica, né? Quando se há uma dúvida realmente de algo a ser respondido com o que tem na literatura. E, principalmente, nós precisamos de pesquisas, né? Então, se eu vou fazer uma revisão, né? Eu vou rever algo que existe, e isso precisa existir, né? Então, precisa ter literatura que preceda a revisão. Se a dúvida não tem nenhuma pesquisa que trabalhou com aquilo, provavelmente a gente não precisa fazer uma revisão do assunto, né? A gente precisa investigar aquele assunto numa pesquisa primária. E é necessário ter recursos disponíveis, né? Estruturais, financeiros, humanos, de capacitação, de tempo. E quando que não é legal elaborar uma revisão sistemática? Quando ninguém pesquisou o assunto. Ah, Thaís, mas como assim? Se é uma pesquisa original, por que que eu vou estar repetindo a pesquisa, né? Não, não é isso. Não quer dizer que você vai fazer uma revisão que já existe uma revisão. Quer dizer que você tem certeza de que existem pesquisas que respondem a sua pergunta, né? Então, quando não há pesquisas sobre esse assunto, provavelmente não é possível fazer uma revisão da literatura, ou a sua pergunta está muito restrita e precisa ser melhorada, amadurecida, ou não é a revisão realmente que cabe. Cabe fazer uma pesquisa primária, né? Um estudo em laboratório, ou um estudo com seres humanos, enfim. Quando é o seu primeiro contato com o assunto, também não seria indicado, isso porque você vai estar verificando publicações científicas sobre esse assunto. Então, o jargão da área, as questões também metodológicas que são comuns, mas tem outras que são muito específicas. Então, a sua interpretação pode ficar comprometida com isso. É legal ter, pelo menos, uma pessoa que entenda do assunto em si.
ter pouca base metodológica, né? E aqui, então, né, o meu background é da saúde, e o referencial que eu trago aqui de revisão sistemática é voltado para a área da saúde. Claro que vários desses métodos podem ser adaptados, né? Mas todo o racional que eu vou estar aplicando aqui é voltado para a saúde, né? Então, o que seria a base metodológica na área da saúde? É a epidemiologia. Entender do delineamento das pesquisas, entender dos vieses, das limitações, entender que tipo de pesquisa traz que tipo de resposta, enfim, então é necessário ter um conhecimento metodológico, né, tanto de epidemiologia quanto dos próprios métodos de revisão sistemática. E também não é recomendável começar a fazer uma revisão sistemática quando, por exemplo, a sua pesquisa não deu certo. Ah, eu tinha que fazer uma pesquisa devido à pandemia, eu tenho que agora defender e eu vou fazer uma revisão sistemática. Do mesmo jeito que a sua pesquisa primária não deu certo, mesmo tendo sido planejada, elaborando o projeto, executando, enfim, é possível que a revisão sistemática também não dê certo, né? E ela também tenha um tempo relativamente longo, né? Você não consegue fazer uma revisão sistemática em um mês, dois meses, três meses, né? A menos que tenha muito conhecimento na área e que também tem o tempo todo livre para isso. Aí se faz uma maratona, um trabalho de fôlego, e se consegue terminar a revisão, né? Mas aí até publicar já não é só o tempo da pessoa, né? Tem o tempo da revista, tem o tempo de submissão, enfim. Então, se a sua pesquisa não deu certo, não, o ideal não é ter a revisão sistemática como plano B, porque a revisão sistemática ela também vai ter as suas limitações, suas nuances, e é também, como vocês vão ver ao longo da minha fala, espero deixar claro que são necessárias ferramentas e estrutura, né? Tanto de tempo e conhecimento do pesquisador, quanto de infraestrutura mesmo para a elaboração da pesquisa, né? E também a fazer uma revisão porque precisa publicar, né? Não que a gente queira que todas as publicações sejam nobres e de um espírito elevado, mas se seu objetivo de fazer revisão é para publicar, isso também pode ser frustrado e a gente vai ver mais para frente. Então, geralmente, né, essa pirâmide aqui da esquerda é a forma usual que nós trabalhamos as evidências científicas na área médica, na área da saúde, né? Então, relatos de caso, casos controle, estudos de coorte, ensaio clínico randomizado, e a revisão sistemática está ali no topo dessa pirâmide de evidência, né? O topo da cadeia alimentar das pesquisas científicas na área da saúde. Só que se a gente destacar aí esse topo e a gente for olhar com uma lupa ali, a revisão ela é uma síntese desses estudos que estão abaixo. E esses estudos também, eles não têm qualidade só com base no seu delineamento. Né? Então, vocês vejam que tem essas ondas, porque justamente eu posso ter um ensaio clínico com uma qualidade baixa, mais baixa que um de coorte, por exemplo. Enfim, então não é uma coisa estática e eu também não posso ter essa pré-concepção, apesar de a gente ver muito replicada, de maneira geral, de que a revisão sistemática é a resposta para todos os problemas, né? Então, eu posso pegar uma revisão sistemática de um assunto e ela pode estar mal feita, ela pode me trazer uma conclusão errada. Então, tem uma revisão sistemática? Ok, vamos olhar como ela foi elaborada, como também ela pode ter sido elaborada com perfeição, seguindo todos os pressupostos, fazendo tudo da maneira mais correta possível. Porém, os estudos primários não tinham boa qualidade. Ou tem poucos estudos, não podemos responder essa dúvida, né? E aí, então, eu já trago esse ensaio, né? Que é um pesquisador da área de revisão sistemática, de metaciência, o John Ioannidis, que ele justamente trouxe nesse compilado aqui sobre a produção em massa de revisões sistemáticas redundantes, conflitantes e que levam a erros, né? Então, nessa análise que ele verificou, ele mostra que a publicação de revisão sistemática cresce anualmente de maneira exponencial, mas quando ele foi olhar para uma área, que foi uma área específica de genética, que esse pesquisador trabalha, ele classificou que das revisões na área, só 3% eram bem feitas e clinicamente úteis, que é o que vocês veem ali naquela fatia mais de cima aqui dessa pizza, né? E vocês vejam que 20% das revisões nessa área,
não foram publicadas, né? Então, também há esse risco, né? De simplesmente ser feita a revisão e ela nunca ser publicada. E aí, o restante da pizza que a gente vê aqui é pesquisas redundantes, não úteis, que levam a erros, que tem falhas muito grandes, que não dá para consertar, e 3% de clinicamente úteis, né? E fora isso, as revisões, né, como ele traz ali no título, podem ser utilizadas como estratégia de marketing, né? Então, ele pegou especificamente os medicamentos antidepressivos, verificando se eles estavam trazendo, nessas revisões sistemáticas, a informação de que havia maior risco de suicídio, já que é uma informação para determinada classe de antidepressivos, isso já é bem claro, né, que de aumentar o risco de ideação suicida, enfim. Então, ele fez uma busca na literatura, encontrou 185 revisões, 80% dessas revisões praticamente tinha algum financiamento da indústria ou era escrita por funcionários da indústria. E quando ele comparou revisões que tinham algum financiamento de quem produzia antidepressivo com revisões que não tinham esse financiamento, se verificou que as revisões financiadas, elas eram 22 vezes menos prováveis de trazer esse comentário negativo, essa informação sobre antidepressivos e suicídio, né? Então, você simplesmente produz ali uma revisão e uma das partes mais lidas da pesquisa, que é o resumo, esse achado super importante é suprimido, né? Ah, isso é uma má prática? É algo que deixa a pesquisa errada? Não, mas só mostrando que não houve uma prioridade em trazer essa informação no resumo, que é uma das partes mais lidas, e essa escolha pode ter sido deliberada, né? Como a gente viu aqui, teve uma associação estatisticamente significativa. Então, se eu chego com essa revisão, né, coloco ali junto para um material publicitário, para o corpo médico, para o corpo clínico, e o corpo clínico vai ler só o resumo, por exemplo, lá daquele folder, daquela brochura, enfim, a revisão sistemática já fez o seu papel, né? Aquele profissional pode estar sendo induzido à prescrição simplesmente por negligenciar um risco que não ficou claro na redação do artigo, né? Então, você fica com essa falsa sensação de estar lendo a totalidade da evidência, porém, a revisão ali, ela tem um conflito de interesse, ela vai trazer ou atenuar informações a depender do interesse de quem está produzindo essa pesquisa. Então, você vai chegar numa revisão sistemática, no que seria o topo da evidência, porém, com vieses importantes. Então, por esse motivo que a gente não pode só acreditar que por ser revisão sistemática, estou fazendo uma revisão sistemática, pronto, né? Prêmio Nobel salvou o mundo, não. Vamos devagar e a gente tem que olhar com cuidado, né? E é isso que eu vou tentar aproximar um pouco mais nesse sentido, né? Então, o interesse de publicações na área recente, né? Até o mês passado, tinham cerca de 20 mil revisões publicadas só no PubMed, revisões sistemáticas nesse ano, né? Então, metade do ano, 20 mil publicações, né? Então, e cada ano crescente o número de publicações. Porém, além disso, né? Além da questão, né? Então, a gente tem produções de revisões, são cada vez mais crescentes, o interesse é crescente, né? Com a pandemia, por exemplo, é algo que fica bem mais em evidência, porque pode ser trabalhado à distância, sem precisar se deslocar para a universidade, por exemplo, trabalho remoto, enfim. E essa revisão da Cochrane, ela justamente tentou verificar se o viés de publicação se ele estava associado com significância estatística ou a direção do resultado do ensaio clínico. E aí, o que, que eles fizeram, então? Esse aqui é um gráfico de floresta, que é o gráfico que resume a meta-análise, né? Usualmente, a meta-análise é ilustrada nesse tipo de gráfico, né? Então, cada estudo está representado aqui por uma linha, né? Nós temos 5 estudos. E no final a gente tem o diamante, né, o losango, sumarizando esse achado. Então, o que esses revisores, né, o que esses pesquisadores da revisão sistemática fizeram? Eles incluíram pesquisas primárias que olharam em comitês de ética de pesquisa, né, viram lá estudos, né, ensaios clínicos que foram registrados, aprovados em comitê de ética e acompanharam ao longo do ano se eles foram publicados, né?
e eles separaram esses estudos entre resultado positivo e negativo, né? Então, os estudos, né, com resultado positivo. Então, vamos ver, por exemplo, o primeiro ali, né, o BARD, de 1998. Não sei se vocês conseguem ver meu mouse aqui, mas ele teve 111 estudos com resultado positivo. O que a gente quer dizer com resultado positivo? Que favorece a intervenção ou que teve um resultado estatisticamente significativo, né, que reforçou a hipótese lá do pesquisador. Então, de 111 artigos, 111 ensaios registrados, 52 foram publicados, né, dentre os que tiveram o que eles classificaram como resultado positivo. E entre os negativos foram 77 ensaios e 16 publicaram. Quando eles verificam, quando eles fazem uma divisão dessas chances e calculam a razão de chance, se observa que a chance de publicar estudos ela é 3 vezes maior se o seu resultado é positivo. Isso nesse estudo aqui do BARD, mas na forma agregada, o que a gente tem é uma chance de cerca de 4 vezes maior, né? Quando eu junto todos esses estudos que tiveram esse delineamento, né? Que olharam para estudos e acompanharam ao longo do tempo para verificar se o resultado positivo ou negativo influenciava na sua publicação. Fora o resultado de publicar ou não, também ter um resultado positivo significa que você publica a sua pesquisa em menor tempo, né? Então, os estudos com resultado positivo publicam em média, na mediana dele, de 2 até 4 anos, enquanto os estudos com resultado negativo são de 3 até 8 anos, né? Então, se você faz uma revisão sistemática de algo que acabou de ser lançado, é possível que a sua revisão só inclua as notícias boas, só inclua aquilo que quem vai ter interesse financeiro, quem vai lucrar com esse produto, vai conseguir publicar, né? Então, é possível, então, que a revisão esteja incluindo ali uma evidência que ela não é a totalidade, simplesmente porque aquele resultado não interessava ou à revista, ou aos autores, ou ao financiador. Enfim, mas para a gente entender também que o viés de publicação é algo que existe, o que nós temos publicado, em algumas áreas ele pode não corresponder à realidade, ele pode simplesmente estar deturpado por questão de diversas situações, né? Ou o resultado não interessava às pessoas, enfim, mas o que nós temos publicado pode não refletir a realidade, a verdade. Então, mais um cuidado que a gente tem que ter ao se pegar um estudo de revisão sistemática, né? Ok, foi, resumiu tudo, mas tudo que alguém quis que fosse publicado, né? A gente esquece que a ciência é feita por seres humanos, né? E esses fatores humanos, né? Como também de corporações, também influenciam no resultado. Fora isso, né? Então, e também, possivelmente, relacionado a isso, na ciência há já uma questão muito clara de que nós temos um problema de reprodutibilidade, né? Então, esse aqui foi um inquérito feito pela Nature, né? Pelo um dos periódicos científicos de maior prestígio no mundo, né? De pesquisa básica, biológica, e ele entrevistou, então, 1.500 pesquisadores de alta performance, e a maioria deles disseram, nós temos um problema de reprodutibilidade. E o que, que eles quiseram dizer com isso? Olha, eu já tentei, no meu laboratório, reproduzir coisas que eu vi no artigo e o resultado não foi nem perto. E aí, eu sei lá, não publiquei, enfim, mas eu sei que tem coisa estranha na minha área, tem um problema de reprodutibilidade, né? E aí os motivos podem ser diversos, né? Pode ser, por exemplo, uma falta de controle de qualidade, né? Que a gente tem um joguinho de 7 erros, né? Que vocês podem se divertir aí, olhando o que é que a gente... 6 erros, né, no caso. O que é que a gente pode ter de limitações só nessa ilustração aqui, que essas limitações, esses problemas de falta de controle de qualidade podem explicar o resultado que a pesquisa encontrou. E aí, às vezes, se o resultado foi positivo, para tudo, vamos escrever o artigo e publica. E aí a revisão sistemática vai incluir essa pesquisa, né? Então, é uma questão também da reprodutibilidade na ciência, né? Como também a gente tem a questão de estar procurando resultados estatisticamente significativos, né? Adotando na ciência, né? Principalmente na área da saúde,
o valor P menor que 0,05 é adotado como significância estatística. Mas isso foi um ponto de corte arbitrário, né? E também pode acontecer de, porque eu preciso encontrar um resultado significativo, eu troco o teste, faço diferentes comparações, fico ali forçando a barra até ter um valorzinho para eu ter uma pesquisa mais interessante, que consiga publicar mais rápido, enfim. E uma das questões que poderiam trazer mais confiança, por exemplo, seria a gente esconder esses resultados, né? Esconder os resultados para encontrar a verdade, que, por exemplo, é feito na área de física de partícula, em que, quando é feita análise estatística, as pessoas não sabem os grupos, né? Então, digamos, fica ali grupo A e grupo B, e você não sabe o que, que é a cada grupo, qual que seria aquele que você quer dizer que é melhor do que o outro. E aí, ao final, quando já está pronta a análise estatística, então se abre, né, os resultados para, então, fazer a redação do manuscrito, enfim. E especificamente, então, na área de revisões sistemáticas, nós temos, né, uma área que se desenvolveu muito baseada na transparência e na ciência, na padronização de métodos. Nós temos uma grande oferta, disponibilidade de ferramentas que nos ajudam a padronizar os métodos, né? Então, coloquei aqui uma nuvem de palavras que quem já trabalhou com revisão sistemática ou já leu já deve conhecer alguma delas, né? Porém, muitas vezes, então, está ali disponível o guia de redação, o guia de avaliação crítica, enfim. Porém, cada uma dessas ferramentas, ela tem uma aplicação para determinado fim. Não adianta eu juntar tudo como uma verdadeira sopa de letrinhas e simplesmente achar que isso faz sentido, né? Então, às vezes, para uma pessoa que não é da área ou que não entende muito bem do método, pode até gerar uma boa impressão, enfim, mas metodologicamente não tem sentido. Não tem sentido essa sopa de letrinha para fazer a revisão. Então, isso que foi feito não responde à pergunta. Esses estudos que foram incluídos não têm o rigor adequado para a gente saber se isso funciona. Esse jeito de avaliar a qualidade não me diz se o estudo tem qualidade, porque, por exemplo, foi olhada a redação e não a qualidade do estudo, né? Então, eu queria, nessa primeira parte da minha fala, trazer para vocês justamente essas limitações, essas questões de que é uma excelente ferramenta, né? Com uma só publicação, a gente pode ali ter o acesso à totalidade da evidência. Mas por trás do método da revisão sistemática, há que haver uma avaliação, um rigor crítico, né, em se fazer esse método corretamente. E também temos que ter clareza que a literatura científica tem vieses, né? Como que eu mencionei, viés de publicação, conflitos de interesse, enfim. Então, espero não ter assustado ninguém com isso, mas esse pequeno disclaimer, digamos assim, acho que é uma questão ética de se trazer isso para a gente também não só ficar achando que é uma panaceia, né, que a revisão sistemática vai resolver tudo, muito pelo contrário, se a gente for verificar, talvez, se a gente for olhar o exemplo lá daquele artigo que fez com o da genética, né, só 3% que estava respondendo com um método rigoroso. Então, talvez esteja fazendo até mais mal do que bem, né, e eu não quero ser uma disseminadora do que seria inadequado, né? Então, acho importante pegar uma boa parte da minha fala para a gente esclarecer isso. E aí, para aqueles que estão aqui interessados em fazer revisões, em preparar esse tipo de pesquisa, enfim, eu convidaria vocês a conhecer essa série de artigos, né? São 6 artigos que foi publicado na revista Epidemiologia e Serviços de Saúde, né? Nós publicamos ele em 2014, 2015, e ele, ao longo desses 6 artigos, mostra o passo a passo para a elaboração. Esses artigos são gratuitos, de acesso aberto, e são encontrados no site da revista, né? Que é esse aqui, o res.iec.gov.br, tem os 6 artigos que fazem parte dessa série. No final, também, nós publicamos a tradução do Prisma, né, que é o guia de redação de revisão sistemática, a tradução para o português. Então, é uma boa forma de iniciar e preparar a sua revisão sistemática.
O manual da colaboração Cochrane também, né, que é o handbook, né, da Cochrane, dessa colaboração, que foi uma das primeiras na área da saúde a padronizar os métodos e disseminar revisões, né, elaborada por experts do mundo inteiro. Então, esse manual, ele realmente é um manual, é algo que a pessoa que vai trabalhar com revisão tem que ter à mão e sempre está consultando. Então, vai fazer ali uma etapa, olha como que essa etapa está sendo ilustrada aqui nesse manual, né? Também o manual do Centro de Revisões e Disseminação da Universidade de York, né, que é um manual também gratuito, aberto, e que o da Cochrane, o da colaboração Cochrane, ele é principalmente voltado para intervenções e, mais recentemente, para diagnóstico. Esse do CRD, do Centro para Revisões e Disseminação, ele já tem um leque mais amplo. Tem, por exemplo, para avaliação econômica, então, revisões sistemáticas de estudos de avaliação econômica, de saúde pública, enfim. Então, ele é um pouco mais amplo até do que o da colaboração Cochrane. O da Cochrane é mais detalhado. E a ferramenta, né, uma outra letrinha aqui para a sopa que eu mencionei, né, é o guia de avaliação crítica de revisões sistemáticas, né? Então, quando você vai ler uma revisão ou está elaborando uma revisão, verificar o que é recomendado para cada item, né, em termos de qualidade, para que a sua previsão metodológica, para o que você for fazer, já reflita o que tem de melhor, de qualidade, né? Os cursos, né, que a Juliana mencionou no início, né, o curso Saúde Baseada em Evidências, que está na plataforma Coursera, né, de maneira gratuita e aberta, é também uma ótima forma de iniciar, como também o curso de revisão sistemática, né? Então, eu recomendaria que fizessem o de Saúde Baseada em Evidências, porque é onde nós tratamos sobre os níveis de evidência, sobre a confiança, sobre os diferentes vieses, e no de revisão sistemática, a gente já trata especificamente do método de revisão sistemática, né? Bom, assim, o que eu queria trazer para vocês antes de abrir para perguntas, era isso, né? Então, eu tentei fazer uma apresentação um pouquinho mais condensada, e aí eu fico à disposição de vocês para tirar mais dúvidas agora no restante do tempo que me sobrou. Obrigada. Obrigada, professora. Vamos ver aqui se tem algumas perguntas. Até agora, tem uma pergunta aqui do Misael, só perguntando o que seria a Cochrane, mas já foi respondido a ele aqui no chat, que trata-se de uma base de dados e tem essas questões, no caso, tem documentos sobre revisão sistemática, inclusive apresentados agora, já nessa parte final, por você, professora. É uma colaboração internacional, ela iniciou na década de 90, e ela, por médicos, né, principalmente o Cochrane, que era o Archibald Cochrane, que era do Reino Unido, né, ele já faleceu, e ele, enquanto médico, verificava isso, que tinha uma hora que ele ia pegar um ensaio clínico e dizia uma coisa, pegava outro ensaio clínico e dizia outra coisa. E aí, então, ele começou a organizar mundialmente com outros colegas dele essa colaboração internacional para sumarizar as pesquisas. Só que naquela época, na década de 90, não tinha muito método padronizado, enfim, então ela foi uma grande alavancadora na área da saúde, né? Então, o símbolo que tem lá na colaboração, ele é até um símbolo redondo, tem um tracinho, e no final tem um losango, ele é justamente uma meta-análise que foi feita logo no início da colaboração, era sobre o uso de corticoide para amadurecer o pulmão de bebês recém-nascidos, né? Então, esse já ficou até o símbolo, né? Que foi uma das primeiras revisões deles, mas é uma colaboração que a gente fala assim, né? Mas é uma colaboração que foi essencial, fundamental para o desenvolvimento da área. Ok, professora. Temos aqui uma pergunta da Silmara. Olá, Silmara, boa tarde. Ela disse o seguinte: professora, existe diferença entre artigos de review, ou seja, artigos de revisão, e overview? Uhum. Isso. O overview, ele é uma revisão de revisões, né? Então, a revisão sistemática, existem várias revisões, né? Então, por exemplo, uma revisão que ela sempre aparece
como dúvida, enfim, é a integrativa. Ah, e provavelmente as bibliotecárias toda hora estão respondendo demandas de aluno que chega, ah, eu tenho esse meu projeto para resolver e tal. Então, assim, a bibliotecária vai fazer uma busca perfeita, com base na sua pergunta. O método dali para frente é seu, né? Então, por exemplo, a integrativa e a sistemática, elas vão ter uma estratégia de busca. O que que diferencia uma da outra? É que a integrativa, ela não vai se limitar a um delineamento específico epidemiológico. Ela geralmente vai também incluir evidências qualitativas, que são, por exemplo, de opinião das pessoas, né? Feita ali por métodos de grupo focal, enfim. Podem também incluir pesquisa pré-clínica, enfim. Então, a integrativa, ela vai buscar integrar tudo, todos os tipos de delineamentos ali, né? E a sistemática, ela vai tentar, com uma pergunta específica, responder com um delineamento ou alguns delineamentos que se pareçam específicos. E o overview é o quê? A revisão sistemática, ela tem como estudo primário um ensaio clínico, uma coorte, um estudo transversal, enfim. E o overview tem como estudo primário revisões. Então, a pergunta do overview, né, que é a revisão de revisões, ela é mais ampla e ela vai incluir ali várias revisões sistemáticas. Qual é o problema que tem que se verificar? É que dentre essas revisões sistemáticas, se a pergunta for muito específica, pode haver duplicação de estudos. Então, é importante aí ir lá o manual da Cochrane, eu diria, para ser verificado, que ele tem um capítulo só sobre overview, se eu não me engano, é o capítulo 5 ali do início. Excelente esclarecimento, professora, porque eu acredito que talvez as pessoas que estão participando da Semana de Metodologia devem ter percebido que nós procuramos trazer vários profissionais de excelência na área, mas a gente sabe que existem algumas diferenças entre os profissionais e as áreas, e ontem mesmo a gente teve aqui a fala do professor Gilson Volpato, que é uma referência na redação científica. Mas, por exemplo, a explicação dele em relação a overview, ele tem uma visão, já as pessoas de outras áreas, como é o caso da sua também, tem outra visão sobre o que seria overview, mas a sua explicação foi perfeita, realmente esclareceu as dúvidas das áreas que utilizam esse tipo de... Isso, e o overview que eu estou falando é no contexto de síntese, né? Então, às vezes, tem gente que vai chamar o seu artigo de overview porque ele é uma opinião, ele está dando uma visão geral e tal, mas dentro da área de revisões, né, revisão sistemática, e o overview, ele é uma revisão de revisões. Excelente, professora. Temos aqui uma pergunta da Isabela. Ela diz o seguinte: revisões de escopo e integrativas também utilizam a estratégia PICO? Então, a integrativa, usualmente, sim, ela vai ter estratégia PICO. A questão é que ela realmente vai... O que é o PICO, né? Então, o PICO é um acrônimo, né, uma sigla para a gente lembrar da população, da intervenção, do comparador e do desfecho. Então, essas duas revisões, elas teriam, sim. Porém, a de escopo, ela geralmente vai tentar descobrir o estado da arte do assunto. Então, às vezes, ela quer saber sobre tratamentos para COVID. Então, assim, a intervenção é um montão, e meio que ela vai levantar tudo. A de escopo, ela é um pouco mais aberta, porque o objetivo dela é fazer esse levantamento inicial. Ótimo, professora. A próxima pergunta é do Lucas Queiroz. Ele diz o seguinte, sobre a meta-análise. A revisão sistemática sem a meta-análise perde relevância ou impacto? Em poucas palavras, o que seria uma meta-análise? Lucas, você se lembra daquele gráfico que eu mostrei lá sobre viés de publicação? Que aí ele tinha, assim, 5 estudos, aí ele tinha um tracinho aqui... Aquilo é uma meta-análise, ou seja, eu peguei 5 estudos e fiz um suco com o resultado deles, eu fiz uma síntese estatística com o resultado deles. Isso é a meta-análise, é pegar as laranjas, espremer e fazer um suco. Então, eu tinha as estimativas individuais e agora eu digo assim, olha, com base em tudo que tem desse assunto, a resposta é essa. Então, eu trago com um número, uma estimativa, a resposta. E isso é fantástico, né? Porque eu consigo dizer muito claro o que, que esses 5 querem dizer, né? O que, que esses, todos esses estudos querem dizer. A meta-análise é uma técnica estatística, né? Então, o que vai fazer a sua revisão ser sistemática é
ter uma pergunta clara, fazer uma estratégia de busca ampla, abrangente e que seja recuperada em diferentes bases de dados, fazer a seleção dos estudos de forma pareada, independente, por pelo menos duas pessoas, fazer a extração de dados de forma padronizada, avaliar a qualidade dos estudos primários, fazer a síntese dos resultados. Essa síntese pode ser por meio da meta-análise ou pode ser uma síntese narrativa, digamos. Quando que eu vou fazer uma ou outra? Depende da disponibilidade de dados. Então, se eu tenho os dados, se eu tenho os números, opa, tenho laranja, faço meu suco. Se esses números foram obtidos de forma muito diferente, de forma que não são comparáveis, o ideal é que eu também não misture, porque ao invés de um suco de laranja, pode ter um ranço ali, pode ter uma coisa estranha, enfim. Então, não vai ser a meta-análise que vai deixar a sua pesquisa com maior qualidade. Ela só deixa mais objetiva, né? Então, se é possível sumarizar, se é possível fazer análise estatística, a revisão deve fazê-la, porque esse é o objetivo dela. Se não é possível, ela deve apresentar da forma mais clara possível para que as pessoas, ao lerem o artigo, entendam. Não sei se já aconteceu contigo, Lucas, de ler um artigo e falar assim, putz, mas não entendi nada que tem aqui. Né? Então, a revisão sistemática, o objetivo dela é resumir para você, digerir e dizer, olha, funciona, não funciona, é esse o valor, é isso. Então, é isso que a gente espera de uma revisão. É a clareza de sintetizar essa informação ali para a gente. Obrigada, professora. A próxima pergunta é do Mota Júnior. Ele diz, qual a aplicação da revisão sistemática na área de humanas? Então, tem várias organizações, do mesmo jeito que eu falei a Cochrane, né? Eu falo de sopa de letrinha, mas lá vou eu também soltando um monte de nome aí que ninguém... Então, existe uma colaboração chamada Campbell, que ela justamente tem um foco muito, muito voltado para ciências humanas. Então, por exemplo, as revisões dessa colaboração verificam medidas sociais, políticas e o efeito disso na vida das pessoas. Como, por exemplo, legalização de drogas teve impacto na criminalidade, na prevenção de prisões da população mais jovem, enfim, então seriam esse tipo de pesquisas que especificamente a colaboração Campbell faz, né? E fora isso, tem em outras áreas, na educação também é uma área que se faz bastante revisão sistemática. A psicologia, por exemplo, que algumas áreas é enquadrada como humanas e outras como saúde, também é uma área que faz bastante. A economia, né, que às vezes é exatas, é humanas, né? Acho que todas as áreas são humanas, né? Na medida que envolvem seres humanos. Disse tudo, professora. Ciências humanas, não existe nada sem ciências humanas. Tem gente que quer acabar com elas, mas não vão conseguir. São que não querem, não gostam de seres humanos, a gente gosta. Exatamente. A pergunta da Raquel Vieira dos Santos, ela diz o seguinte, professora, pode falar sobre o momento ideal para o registro no Próspero, o registro da revisão sistemática no Próspero? Isso. Então, o que é esse Próspero que a Raquel trouxe aqui para a gente, né? É uma base que registra o protocolo da revisão sistemática. Uma das questões que é recomendado ao se elaborar uma revisão sistemática é que você coloque, né, grude ali no mural, coloque num lugar bem claro qual é o seu método, para você não se desviar muito dele, porque a gente, né, como a gente falou que a gente gosta de seres humanos, a gente também sabe que a gente tem limitações. Então, o projeto da revisão sistemática recomenda-se que ele seja registrado para que fique claro como que está sendo feito e também que não haja desvios, né, desse planejamento. Só que se eu registro o meu protocolo, na hora que eu tive uma ideia, não, vou registrar logo, que é para ninguém roubar a minha ideia. Primeiro que ele não é um escritório de patentes, né? Ele não deposita patente e ninguém vai ter essa mesma ideia, não. Na verdade, você pode até dar ideia para o outro, né? Se você coloca lá e você não tem os meios para começar. Então, o momento ideal de se registrar a sua revisão é quando você reuniu a equipe, vocês já conversaram, dividiram os trabalhos, amadureceram a pergunta, já confirmaram que existem pesquisas que respondem a pergunta de vocês, né? Vocês não vão só terceirizar isso para a bibliotecária, né? Vocês já fizeram buscas piloto, vocês já sabem, não, esse aqui é um artigo tipo esse que eu quero que venha na minha busca, que a gente chama de artigo sentinela, né? Como se fosse
um peixinho que fica lá e a gente tem que pescar ele na busca para garantir que a busca está bem feita, né? Enfim, verificar também se existe revisão em andamento, revisão publicada sobre o assunto, amadurecer isso, enfim, e ter certeza que todo mundo vai ficar se entrosando e trabalhando ali por pelo menos 12 meses, né? 12 meses, 24 meses, que é o geral que uma revisão sistemática vai consumir. Reuniu tudo isso, conseguiu se fazer, então já fez ali alguns pilotos, já se tem certeza, esse seria o momento ideal. Porque aí você, inclusive, por exemplo, o Próspero, se você tiver já iniciado extração de dados ou alguma outra etapa mais para frente, ele nem deixa você registrar. Ah, eu posso mentir para o Próspero? Pode, né? Clica lá e acabou. Mas só mostra que ele recomenda que você tenha algo iniciado, mas tem outras coisas que também você tem que registrar o protocolo antes. Então, seria no momento de você já ter ali amadurecido a pergunta, já ter feito buscas piloto, ter certeza da sua pesquisa, escrever o projeto, aí você registra o protocolo, que é esse projeto. Maravilha, professora. A próxima pergunta é da Edna. Ela diz, a revisão sistemática sempre na questão pico, no caso pico, picou, uhum. né? Que o T seria o... Deve fazer uma comparação? Ela pergunta, né? E também diz, posso fazer uma revisão sistemática sem usar o C? Pode. Assim, né? Uhum. É que assim, ó, o pico, né, e da forma completa que a gente usa na revisão sistemática, que seria o picot ou picote, né, depende do sotaque de cada um, o T é o tipo de estudo. Então, assim, ó, um exemplo que eu gosto de dar é, por exemplo, eu quero saber se a gente deveria recomendar as pessoas comerem mais peixe, né? Então, eu quero saber se a dieta com peixe, ela melhora a vida das pessoas, a saúde das pessoas, a saúde cardiovascular. Então, o meu P aí, a minha população são pessoas, adultos, por exemplo. A minha intervenção é a dieta com peixe, o meu comparador seria a dieta sem peixe, o meu desfecho, eu falei de doença cardiovascular, eu posso medir infarto, AVC, morte, enfim. E o tipo de estudo, nesse caso específico, seria ensaio clínico, coorte. Ok, então isso é para eu saber se a dieta com peixe é boa. Ah, eu tenho outra dúvida, eu quero saber qual a proporção de pessoas que comem peixe todo dia, que comem peixe usualmente. Então essa minha pergunta, eu não quero saber se peixe funciona ou não funciona. Eu quero saber qual a proporção, qual a frequência de pessoas que comem peixe no Brasil, por exemplo. Então a minha população são brasileiros, eu não tenho intervenção, eu não tenho comparador, e o meu desfecho é a frequência de dieta com peixe. Né? Então, na minha população brasileira, em média, 20% da população come peixe todos os dias, ou 3 vezes por semana, enfim. Então, dependendo da sua pergunta, ela não vai ter comparador. Agora, se a sua pergunta tem intervenção, geralmente ela tem que ter um comparador, nem que o comparador seja não ter a intervenção. Né? Então, dieta com peixe comparado com dieta sem peixe. Não vai deixar ninguém sem comer, né? Então, as pessoas vão estar ali se alimentando, só que sem a intervenção. Ótimo. A próxima pergunta é da Simone Caetani e diz o seguinte. Dados epidemiológicos de bases governamentais, como o número de casos de suicídio ou envenenamento, podem ser usados em revisões sistemáticas? Se você está pegando um dado de uma base e você vai ali sumarizar ele, ele é uma pesquisa secundária, né? Uma pesquisa original com base em dados secundários. Você não precisa fazer uma revisão da literatura. Você foi lá no Sinan, na SH, enfim, baixou os dados e viu qual foi a frequência disso nessa única base. Quando você faz a revisão sistemática, você estaria pegando essa estimativa, outras que foram verificadas em estudos primários, enfim, e juntando tudo. Então, há de verificar as duas situações. Você pode estar fazendo uma pesquisa com base de dados secundários, que não é uma revisão, que você não está olhando para publicações prévias, você está indo num banco de dados e baixando esse banco, como também você pode fazer uma revisão e também falar, eu vou incluir microdados de estimativas oficiais, mas eu também vou olhar
no todo, em tudo que está publicado, tese, dissertação, artigo, enfim. Certo. A próxima pergunta é da Ednaene Menezes. Uma revisão sistemática pode ser adequada às pesquisas da área das ciências sociais aplicadas, ou ela dá melhores frutos, ou é mais vantajosa apenas a área da saúde? É, eu acho que a gente respondeu um pouco antes, né, de Nene, que, na verdade, assim, essas áreas também lançam mão, os métodos são parecidos, o que a gente tem é que na área de revisão sistemática, na área da saúde, os métodos geralmente estão mais avançados em termos de ter ferramentas disponíveis, já está ali desbravado, digamos, a área, né? Então, mas na área de ciências sociais aplicadas é bastante usado, e eu diria para você entrar no site da colaboração Campbell, que você vai se encontrar várias revisões específicas da área de ciências sociais. Obrigada, professora. A próxima pergunta também é da Ednaene, e ela diz o seguinte: o que diferencia uma revisão sistemática de uma revisão integrativa? Qual das duas é menos complexa? Então, elas são bastante complexas, as duas, né? Porém, também a gente encontra muito as duas formas publicadas e o método não é necessariamente aquilo que o autor disse que é, né? Então, muitas vezes se entende que porque se fez uma estratégia de busca, sentou com o pessoal da biblioteca, conseguiu fazer a estratégia e selecionou, já é uma revisão sistemática, né? E da mesma forma, integrativa, né? Então, a revisão sistemática. Uma pergunta clara, respondida por um delineamento específico, geralmente delineamento epidemiológico, e responde uma perguntinha por vez. Então, eu dei o exemplo da dieta com peixe e o exemplo da frequência que as pessoas comem. São duas revisões separadas, né? Ah, e aí, ali, eu só vou ter pessoas incluídas, enfim, o tipo de estudo semelhante. A revisão integrativa, ela pode incluir pesquisas com animais, pode incluir essas pesquisas epidemiológicas, ou seja, funciona, não funciona, a frequência é X, é Y, e também pesquisa qualitativa, incluir estudos que conversaram com as pessoas, viram as impressões e as opiniões dela, ah, eu acho que peixe é alimento de pobre, por isso que eu não como, enfim, então já é uma outra dimensão de avaliação que é a qualitativa, a integrativa vai integrar essas diferentes evidências, né? E a sistemática, ela vai se deter a um delineamento específico ou delineamentos que conversam, né? Então, qual que é a mais complexa? Todas são, né? Vão exigir bastante. Obrigada, professora. A Ana Liz Feitosa pergunta o seguinte: a revisão sistemática leva em consideração os últimos 10 anos? Ela tem que levar em consideração tudo. A vida, tudo que tem disponível, a menos que, não, Covid, por exemplo, só começou em 2019, dezembro de 2019, enfim, então eu posso restringir as pesquisas a partir de 2019. Então eu tenho uma justificativa importante para isso, mas se é uma revisão sistemática, o ideal é que ela sumarize a totalidade da evidência, por isso uma pergunta clara e específica é importante. Mas se tem uma justificativa, ah, mudou o critério, né? Antes, hipertensão era medido com a pressão acima de 20 por alguma coisa, agora é 12 por 8, então mudou totalmente, não adianta eu incluir os estudos mais velhos. Tudo bem, então tem um racional que justifica isso. Obrigada, professora. Inclusive, foi excelente essa sua colocação e até disse uma palavra-chave aí, que é exatamente as pessoas verificarem essa, como é que eu posso dizer? Agora me fugiu aqui a mente. Fazer o trabalho de casa. O período do recorte temporal, porque assim, tudo que realmente a exige, né, na revisão sistemática é que tem os critérios, então, sim, até critério de inclusão e exclusão. Então, por que que eu estou usando só esses artigos de 2019? Né? E você já disse muito bem o exemplo do Covid, né? Uhum. Sim, tem que ter, tem que amadurecer a pergunta. Isso é trabalho do pesquisador, a gente não pode transferir isso para as bibliotecárias. Professora, muito obrigada, olha. Não é na frente de vocês, não. Se você for ver lá no curso, a gente tem até uma bibliotecária que a gente entrevistou, que foi a Maria Eduarda, que ela é da colaboração Cochrane aqui do Brasil.
E a gente justamente estava na entrevista, que é justamente isso, porque simplesmente sentou do lado da bibliotecária, transferiu a responsabilidade imediata. E, na verdade, faltou fazer a lição de casa, fazer algumas buscas, fazer uma busca piloto, todo pesquisador tem que saber fazer, né? Isso é algo que a gente desenvolve, né? A gente não faz pesquisa, TCC, enfim, várias coisas na própria graduação, então isso a gente tem que saber manejar, amadurecer é trabalho do pesquisador. A estratégia, eu já tenho certeza, o meu pico é esse, aí sim a gente conta com as nossas amigas bibliotecárias, mas a gente não tem que sobrecarregá-las à toa. Ouviram, não é, pessoal? Muito obrigada, professora. Mas eu digo isso, mas os que eu atendo na biblioteca são ótimos, graças a Deus. Ah, que bom, nossa. Eles já entendem, e também assim que eles chegam, eu já aviso, olha, isso aqui a gente vai fazer alguns testes, a gente vai conversar, você vai para casa, hoje está tudo lindo na sua pesquisa, amanhã não está mais, você vai ter que fazer tudo de novo, então já deixa ciente. Já faz uma biblioterapia ali, né? Bibliotecoterapia. A gente vai fazendo, até eu já explico, é uma peneira que a gente vai fazendo, até você dizer, Juliana, cheguei na minha estratégia de busca, cheguei no, nas palavras-chave ideais, eu disse, ótimo. Então, eles já são conscientizados disso. Acho que é por isso que eu não tenho tantos problemas. Mas isso que a professora falou é muito importante, tá, pessoal? Sim, sim, é porque também, acho que em contextos mais organizados, já ajuda isso, né? Às vezes, já cria essa cultura. Agora, dependendo da cultura institucional, pode simplesmente haver isso de maior sobrecarga mesmo, né? Ah, disse tudo também, porque realmente tem instituições que querem, não, o aluno chega aqui, você tem que fazer... Para ele, não é assim. Uhum. Nós trabalhamos na seguinte perspectiva, capacitar esses usuários para que eles façam as coisas, caminhem sozinhos. Uhum. Né? Nós damos todos o suporte que é possível para os pesquisadores, para os alunos, mas a gente quer ver eles avançando, e isso é adquirindo competências. Esse papel, realmente, a gente procura fazer, deixá-los independentes. E ficar muito feliz com o sucesso deles, que sempre vem. Sim, sim, com certeza. Eu acho que é essencial, né, que a gente tenha esse apoio, mas justamente com isso, com essa transferência de tecnologia, né, porque são ferramentas que todos nós temos que dominar. O Márcio Bezerra está perguntando o seguinte, qual seria a revisão mais consistente para a área de ciências sociais aplicadas? Acho que ele quer dizer ou revisão... O método, né? É, então, eu vou te dizer que é revisão sistemática, mas eu sou da área da saúde. Então, eu realmente vai depender da sua pergunta, né? A gente falou de algumas, né? Fora de escopo, tem a revisão de mapeamento, tem a revisão de revisões, o overview. Vai depender realmente da sua pergunta, mesmo que seja uma área de ciências sociais, mas a sua pergunta, em que grau que está em termos de publicação. Não adianta eu fazer uma revisão sistemática, eu tenho que fazer uma de escopo para eu levantar tudo que existe do assunto e tal, porque a revisão sistemática vai me dizer que não existe estudo que responde aquela pergunta específica, só uma coisa mais geral. Ok, professora. A Susan Daniela pergunta o seguinte, como identificar artigos de qualidade para incluir em uma revisão sistemática? Esse é o trabalho da própria revisão, né? Então, primeiro você vai ter elaborado lá a sua pergunta de pesquisa, amadurecido ela, você vai ter certeza que ela é respondível, que existe coisas que respondem ela, existem pesquisas, você sabe de um artigo, 2, 3, 4, que respondem a sua pergunta. E aí vai ser feita uma estratégia de busca, né? Contando com apoio essencial de bibliotecários, mas também com a sua própria expertise. Vai ser feita a seleção pareada, né? Então, a gente, com base na pergunta, vai se saber se esse estudo é elegível ou não, pegando o exemplo do peixe, né? Se é um estudo que verificou carne, não é elegível, então não vai ser incluído, né? E aí, se extrai o dado e se avalia a qualidade utilizando ferramentas, né? Então, se for um ensaio clínico, tem a ferramenta de avaliação de ensaios clínicos. Ah, se for um estudo observacional, tem uma ferramenta que se chama Newcast Total. Enfim, aí eu posso jogar um monte de sigla aqui para te assustar, mas eu não vou fazer isso. Então, vai ser o próprio método da pesquisa, né? Não tem um segredo. É o próprio andamento da revisão, né? E aí fica o convite de fazer o curso Saúde Baseada em Evidências e o Revisão Sistemática e Meta-Análise. Recomendamos fortemente que façam o curso da professora, tá, pessoal? É de graça. Olha aqui esse conteúdo de qualidade e de graça, vocês não encontram por aí, né? Eu já vi as pessoas fazendo curso de revisão sistemática,
cobrando assim os olhos da cara. Então, aproveitem os conhecimentos aí da professora Thais Galvão. Está lá na plataforma Coursera e são excelentes, tá? É, tem uma pergunta aqui, eu não compreendi muito bem, que é da Maxuila. Eu vou pedir, Maxuila, para você nos explicar melhor o que, que seria comparar com a intervenção sem ou com. Talvez tá? Foi na hora que eu falei de você tem que ter um, quando você tem uma intervenção, você tem que ter um comparador, nem que o comparador seja a ausência da intervenção, mas existe um grupo que é igualzinho ao grupo de intervenção, menos a intervenção. Talvez seja isso, mas a gente pode pegar o esclarecimento dela, mas também a gente já vai encerrar em 5 minutos, né, Juliana? Isso, é exatamente. Isso. É, professora, mais uma pergunta aqui, que é do Lucas Queiroz. Qual a dica para selecionar artigos de referência, ou seja, aqueles que não podem ficar de fora, para testar se os descritores na busca de artigos são adequados? Então, a dica é ser uma área que você tem familiaridade, é uma área que o seu grupo de pesquisa trabalha, é uma dúvida que você já tem, então você já está ali, ó, no meio do assunto, e você vai melhorando. Então, você já tem ali, ó, tem essa pesquisa aqui, que eu já conhecia, a partir dela, você faz buscas adicionais mais simples, né, usando só um termo, enfim, e vai verificando, então, essa outra pesquisa também responde, isso aqui seria elegível, e vai juntando só para você ter esses artigos que a gente chama de sentinela, né, que são os que vão sinalizar se a sua revisão é viável e se a sua busca está bem feita, né, eles vão sinalizar se a busca está recuperando esses que seriam potencialmente elegíveis, né. É, professora, eu vou fazer só mais uma pergunta, aliás, duas perguntas, se você me permitir, para a gente encerrar. Uhum. E, pessoal, se ficar alguma pergunta que não foi respondida, eu vou pedir a vocês que eu encaminhe para o e-mail da professora Thais, e ela faça essa gentileza de nos responder, e eu encaminho para vocês, tá? É, uma das perguntas mais rápida é se inscrever no curso e mandar no fórum. Isso. Uma das perguntas é a seguinte, é do Misael Martins, ele diz, professora, a senhora conhece algo semelhante à Cochrane no campo da engenharia, ou ao menos nas exatas? Não conheço. Eu acho que a Campbell, que eu mencionei ali, né, fora isso, a gente tem o Instituto Joana Briggs, mas ele também é da área da saúde, mas eu acho que a Campbell, ela também dá uma arranhadinha, tipo assim, exato, digamos assim, engenharia, você vai ver uma intervenção de áreas mais ventiladas, construções com mais ventiladas, comparadas com menos ventiladas, enfim, então, ou arquitetura, urbanismo, a Campbell, eu sei que trariam isso, então, nessa parte de exatas, não sei qual área específica que é a sua, Misael, mas eu te diria para olhar na Campbell. Ele é das engenharias. Então, acho que a engenharia estaria ali contemplada também, né, apesar de ser, a Campbell, ela ter esse foco social, né, então estaria vendo nesse sentido, mas eu creio que há, sim, verificar isso, questões de urbanismo ou de construção civil, enfim. Tá. Professora, então, essas últimas perguntas que tem aqui, eu vou encaminhar para o seu e-mail, tá? Uhum. Quem tiver também mais alguma pergunta que quiser que eu encaminhe para a professora, enviem e-mail para atendimento@ufc.br, o Edvander vai colocar passando aí no chat, na tela, tá? Vocês podem enviar e eu encaminho para a professora Thais e façam o curso também, como ela disse, coloca no fórum que lá ela responde. E agradeço, nós não vamos nos estender muito porque a professora tem um compromisso e também a gente tem que se preparar para as próximas palestras da tarde. Então, já aproveito para avisar vocês que logo mais, às 16h30, nós teremos a maravilhosa professora Diana Fortier, vai falar aí sobre o Publish or Perish, ou seja, publique em inglês ou pereça em português. Então, estão todos convidados às 16h30. E logo mais, às 18h30, nós teremos a professora Maria das Dores Nogueira Mendes falando sobre o ensino da produção de textos acadêmicos à luz da análise do discurso. E não esqueçam de conferir a programação de sexta e de sábado. Olhem a playlist no canal Plurisaberes, que está disponível. Está bem facinho. Só você clicar na playlist, ver as palestras que vão ter logo mais, e também amanhã e no sábado, e marcar o botão para definir o lembrete, para não perder, tá bom? Professora, nós agradecemos muito a sua participação. Foi uma honra para nós. Eu fiquei muito feliz quando você aceitou
Imagina. Já era fã do seu trabalho, até antes mesmo de fazer o curso, porque nós já convidamos uma vez para a Semana de Metodologia o professor Maurício Pereira, maravilhoso da UNB, que até publicou um artigo com você, por sinal, excelente. E meu orientador de doutorado. Olha só, tá vendo, pessoal, como a gente só convida palestrantes de qualidade para a SMPC? Então, o professor Maurício já participou também, inclusive, na ocasião, citou esse artigo publicado junto com você. E só temos muitíssimo a agradecer pela participação, a sua disponibilidade, a sua gentileza, todo esse tempo com a gente e a disposição de estar por aqui. Professora, suas considerações finais? Eu que agradeço, gente. Bom, agora então é hora do coffee break, né? A gente se encontra aí no corredor. Foi um prazer falar aqui com vocês. Espero ter deixado instigados, né, aqueles que queriam fazer esse tipo de pesquisa ou que têm curiosidade a fazer o curso e mesmo que não queira fazer esse tipo de pesquisa, mas dominar essa forma de avaliar criticamente, principalmente quem está na área de pesquisa, é importante desenvolver essas ferramentas. Então, os dois cursos, né, e a gente tem comentários, tem pessoas que falam, não sou da área da saúde, né, sou da área de exatas, enfim, de humanas e tal. Tem vários comentários do tipo, dizendo assim, o curso me permitiu agregar, né? Mesmo sem ser dessa área, ou ajudar a ter essa visão mais ampla, né? Então, a saúde, a gente aqui na pandemia viu muito isso, ela sofre muito essas pressões, assim, temos que salvar essa vida, vai acontecer uma catástrofe, enfim. Mas não é só isso, a vida tem ali uma intervenção, tem ali um tratamento, mas, por exemplo, existem medidas não farmacológicas, né? O isolamento social, por exemplo, é uma delas, não é um medicamento, mas é algo que salva vidas, né? Tem máscara também, enfim, então, a gente tem uma pressão muito grande para tratamentos, mas a vida ela é algo um pouco mais amplo, então a gente tenta também trazer essa visão, né? Então a gente precisa de condições sociais para que as pessoas possam se tratar, para que elas possam se cuidar, enfim. Então esses dois cursos tentam ir um pouco além dessa visão mais estreita, né? Que às vezes a academia a gente tem, né? Só olhando para aquele valor P, né? E olhando para a vida como um todo, né? E essa ferramenta científica como algo para esclarecer isso. Então, convido todos vocês para fazerem o curso e a gente conversa em outras ocasiões. Muito obrigada a vocês pelo convite, foi um prazer enorme estar aqui. Obrigada. Tchau, tchau, pessoal. Até mais. A gente se vê em breve.